Pessoal, continuamos nessa cobertura especial do Brasil Promotion. Agora a gente está aqui no stand da Certa Brindes com o Sérgio Gotti. A Certa que está desde 94 no mercado, isso é importante falar. Sérgio, o que você está trazendo aqui para a feira? A gente veio com uma linha de novidades, que são os copos com imagem 360 graus. A gente acredita que essa personalização ela acaba tendo um valor agregado maior ao produto. É uma expertise que a gente já tem alguns anos que a gente faz, já atende alguns cinemas, algumas empresas que fazem promoções de quantidades maiores, né? Então, esse é o foco principal. Então, a gente também faz produtos sem personalização, um outro nicho de mercado. Mas nesse evento aqui, a gente veio bem específico para essa linha de produto. E esse produto com essa tampinha agora também é um diferencial por conta dessa questão dos canudos e tudo mais, né? Sim, o pessoal do ecológico, né, tem ido contra os canudos por causa de algum caso de animais que sofreram com a parte do pessoal jogando material em praia e tudo mais. Né? Então, a gente desenvolveu essa tampa, veio de encontro. Foi disso? Foi um pedido mesmo de um cliente, a gente fez. Ela é uma tampa que ela não utiliza canudo. Você utiliza bebendo ela normal, sem ter canudo, tanto que ela tem dois furinhos, um para estar entrando o ar e o outro para estar saindo o líquido. É muito legal. E quando a gente fala de compra, existe uma quantidade mínima de peças, que a gente conversa muito com o pessoal de compras, de marketing, de empresas e das agências, há uma quantidade mínima de peças, como que é feita a comercialização? A Certa, até um tempo atrás, nós vendíamos esse tipo de produto gravado em imagem 360, nós chamamos de cromia, em quantidade mínima acima de 5 mil peças. A gente fez um investimento na nossa empresa e hoje a gente imprime isso tudo dentro da nossa empresa. Então hoje a gente consegue fazer pedidos a partir de 500 unidades. Nossa, super acessível. O intuito nessa exposição foi mostrar isso. Tanto que nosso catálogo a gente colocou. Né? Estamos executando pequenas quantidades, que é pequena mesmo. O pessoal tem muita procura de 1.000, 2.000. São pequenos eventos que eles querem fazer. Né? E a gente consegue fazer essa impressão numa quantidade bem menor. Isso acabou alavancando algumas vendas. Eu queria que você contasse um pouco sobre a máquina ali que está gravando. Sim. Depois a gente vai passar cenas aqui. O que que faz aquela máquina? Essa máquina, a gente, há 6 anos atrás, isso veio na contramão do que a gente faz. Né? A gente tinha muita dificuldade para se gravar os produtos, mesmo localizado, com uma cor, duas cores, três cores. Usava-se o processo de silk ou de tampografia. Então você grava uma cor de cada vez. Eu, numa das viagens para o exterior, acabei vendo um processo de transfer em camiseta e fiquei com isso na cabeça e tal. A gente tinha um processo dentro da nossa fábrica de transfer, mas é um rolo de fita. É um outro processo que utiliza o rolo. E Deus sabe como, um dia passando pela máquina, eu peguei o papel da camiseta e acabei utilizando ali e isso aderiu na peça. Não muito bem, mas eu percebi que houve algum... Havia um caminho, né? E a gente ficou trabalhando nisso um ano, mais ou menos. A gente acabou conseguindo fazer uma máquina que era de uso próprio, os representantes começaram a pedir isso para a gente, e isso acabou virando um business. Hoje a Certa tem em torno instalado de 2.500 máquinas de transfer. Nós montamos pequenas unidades, são pessoas que trabalham em casa, não são grandes empresas, mas eles compram o insumo nosso em branco, imprime numa impressora laser comum, de HP, Xerox, Samsung, Konica Minolta, tem um monte aí no mercado, corta esse papel no formato e imprime, transferindo essa imagem. Né? É uma tecnologia muito legal, acho que assim,
Eu fui pioneiro nisso no mundo, pode parecer, ostentando. Não. É verdade. A gente fez, né? A gente inventa também as coisas. Acho que o brasileiro, como diz às vezes as brincadeiras, o pessoal tinha que ser analisado pela NASA, né? Mas foi numa dessas brincadeiras que a gente acabou inventando. Hoje, infelizmente, aí eu coloco o lado negativo, né? A gente fez a patente disso, mas aqui nesse país os órgãos regulamentadores disso são muito lentos, muito difícil. E isso acabou com que pessoas copiassem, fizessem. Isso me deixou um pouco desgostoso disso, mas acho que o pioneiro é o pioneiro. O fato de você ter criado, ter sido pioneiro e o primeiro, isso nunca ninguém vai tirar de você. Sim, mas isso também motivou a gente a fazer algumas coisas. A gente acabou investindo em tecnologia, nós desenvolvemos recursos na máquina que as outras pessoas não estão muito preocupadas com isso, por causa de custo, é óbvio, porque... Fazer pesquisa e desenvolvimento não é tão fácil, né? Custa caro, né? Aí, outra coisa, nós nos preocupamos com segurança de trabalho, a gente colocou norma NR10, NR12, que é do Ministério do Trabalho, quanto à parte de segurança. Então, como a gente tem uma estrutura um pouco maior, a gente também se preocupa, porque se uma gráfica maior quiser nosso equipamento, ele já tem isso. Então, a gente procurou olhar também o lado, assim, não é só vender uma máquina, entendeu? É muito mais que isso, né? Prestar um auxílio para quem vai usar aquela máquina também, né? Sim, não. E para vocês terem uma ideia, aonde vai o sonho da máquina, como repercutiu bastante, né? A máquina chama VICM, né? E ninguém entendia nada. Por que VICM, VICM? É viver intensamente cada minuto, né? Porque num minuto você consegue fazer muita coisa e inovar muito. Eu queria agradecer o Sérgio. Vocês viram aí as imagens da máquina. Estão vendo imagem também do portfólio deles de brindes. Acerta também uma grande empresa que pode ajudar a sua empresa ou agência, ou até a agência que quer fazer um projeto aí para os clientes, um evento onde você quer personalizar os copos. Hoje está na moda isso, né? Ter os copos dos eventos. Vale a pena bater um papo com o Sérgio. Os contatos estão aqui no nosso GC e também lá no portal do ABC da Comunicação. E a gente continua aqui acompanhando o Brasil Promotion.